Fala, minha galera, tudo beleza? Eu e ele, Naldo Canal, o original. Calma, rapaz, não posso pegar sua. Não, não quer pegar. Mais conhecido como. Como Naldo Canal original. É, como Naldo Canal. Não, mas tem um apelido também que você é conhecido. Não é, vou falar, não. É, não, não, você não pegar eu sou Naldo Canal. Eu tava lá no fundo dele, galera. No fundo da minha casa. Ele tava. Tudo bem, pô. Desse jeito não vai dar pra. Eu digo, rapaz, tá fazendo um calor. Vou mandar cortar. Tá bom. Ah. Tá fazendo um calor. Tá mais ou menos quanto aqui na temperatura? Não, aqui em Salvador. Apesar que eu não sei se é a minha vista que tá meio nuviado. Nuviado? Não, o tempo tá meio nuviado. Você falou nuviado e olhou pra mim, não entendi. Não, rapaz, no brado, diga assim, no brado. Não, nuvem. Não tá no ar, é nuvem? É nuvem. O sol de certa. Não, tem umas nuvenzinhas aí, rapaz, galera. Rapaz, você é doido, velho? Tá com calor. Você é maluco, você vai. Aí eu não sei se é minha vista que tá nuviado. Não, nuviado tá indo seu pai que tá aqui. Calma, rapaz. Ah, não gosto do sol, otário. Nuvem, nuviado é nuvem. Não, não tem, não tem. Pronto, acabou, rapaz. Tá é o sol de lascar o dente. Lascar o quê, rapaz? O dente. É. Meu amigo, eu nunca vi uma quintura dessa aqui. Salvador. Mais ou menos quanto grau, hein? A temperatura tá batendo 80 graus, pai. É misericórdia, o negócio 80, tá feio. 80, 80. Então, digo, rapaz, a gente mora pertinho da praia, a galera fica pedindo. Faz um vídeo num lugar diferente, então. Eu trouxe não pra refrescar o caneco. É, aqui. Refrescar o caneco na praia de Ondina, essa praia maravilhosa. É, cria claro, Salvador, nas praias. Ai! Quem mora em Salvador, que vai pra outro lugar, vai porque quer. Porque aqui em Salvador tem as praias mais bonitas, as praias mais lindas. Do e planeta hoje, Terra. A gente vai fazer uma resenha aqui. Na praia de Ondina, Nau, tava com o caneco quente lá no fundo dele. No fundo e agora casa, vai. No fundo da minha casa. Pera aí. Não sei como não. E eu trouxe ele pra tomar um banhozinho de praia e a gente tomar um caldinho de cana ou uma água de coco pra né, hidratar. Não. O corpo, a não. Garganta, porque faz bem pra hidratar. Faz bem, faz bem não. É vitamina C. Mas eu não quero lugar caldo de cana nenhum. Você água de... Então a gente não vai tomar. Caldo de cana, galera. Aí, a gente vai tomar. A gente toma água de coco. Entendeu? Não, porque não. É água, não tem bebida melhor. Não tem, não. Do que água de coco. Não eu tem, trouxe não. Você aqui. Não tem, não. Gostei. Pra gente tomar. Água de coco é bom demais, galera. Tome uma bastante água de coco. Eu trouxe, não. Tome, tome bastante água de coco, galera. Tome bastante água. Agora, só que eu não tô a fim de tomar nem água de coco, nem água de caldo de cana. Poxa, eu trouxe você aqui pra tomar um banho de praia. Lá. E tomar água de coco. Você vai negar água de coco? Vou. Por quê? Eu não tô afim de tomar cerveja. Rapaz, você não pode tomar água de aí, coco, né? Já me tirou do... Você bebe água de coco e depois você toma cerveja? Não, você toma sua água de coco, eu tomo minha cerveja. Depois toma seu caldo de cana, depois toma outra cerveja. E fica... Rapaz, você não pode beber uma água. Eu não tô afim hoje, não. Hoje não tá afim? Não. De... Tá bom. Viu, galera? A gente vai... Daqui a pouco a gente vai descer lá pra maré e ele vai refrescar o caneco e aí ele vai beber água de coco, sim. Eu jogo na sua cara. Bora ali, ó. Vamos aqui, ó. Bora não, aqui, não, cara, vou, cara. Não quero. Caldo de cana aqui? Não quero. É mesmo? Não, quero tomar cerveja. Eu não quero. Rapaz, um caldo de cana. Eu não quero, quero a cerveja. Vai morrer pra aí. Eu não quero. Valeu, galera. Eu não quero. A resenha na praia vai continuar, entendeu? Ele vai ter que tomar uma cervejinha. Aê! Valeu, galera. Fica com Deus e continua aí que a gente vai continuar a resenha. Lá embaixo, na maré. Cria crânio, valeu. Caramba.